mundo novo, o paraíso. Aula de hoje, arte. Vamos fazer o quê? Um planador de papel, um aviãozinho. O que vamos precisar, professor? Simples. Uma folha A4 e uma cola. Só isso, uma folha e uma cola. Entenderam? Volto daqui a pouquinho com a explicação. Fique por aí, hein? Muito bem, estamos de volta agora para a execução. Olha só, aqui está a folha A4. Você tem que fazer o primeiro passo, é dobrar. Então é importante que vocês, ó, meça lá em cima certinho, coloca lá, aqui também, porque conforme, quanto mais certinho ficar, melhor fica o aviãozinho, tá? Nosso planador. Fez o vinco aqui. Ó, deixa eu botar certinho aqui, que não ficou muito legal. Mas aí, beleza. Agora é abrir. Tá vendo aqui? A marca, o vinco? Ó, vocês vão ver aqui, ó, é um triângulo. Ó, pegou certinho lá, fechou lá, aqui embaixo. Ó, fechou. A outra parte é a mesma coisa, né? Aqui, vou até virar para vocês verem melhor. Alinhou lá embaixo, fechou aqui em cima, fechou aqui. Fez isso. A próxima é, pegue aqui, ó, um limite lá, simplesinho, tá? Fez isso aqui, vamos virar e fazer o mesmo procedimento do outro lado. Vem aqui, ó, de novo lá no centro lá, vocês vão perceber, ó, que a dobradura de lado, do lado já passou para cá, é isso mesmo, tem que ser feito. Virou este lado, novamente lá em cima, média ali embaixo, média em cima, colocou, colocou, só que legal, beleza? Aqui ficou, desse lado de cá você virou, tem um quadrado, vou fazer o que aqui, gente? Ó, aqui ó, leva lá em cima, olha que legal, fez isso, perceberam? Depois, vai pegar essa parte aqui, dobrar até no limite embaixo da borda aqui, ó, fez isso, ó. Entendeu? Fechou lá, fechou aqui. Agora aqui, ó, vou marcar uma linha daqui até aqui e vai dobrar. Uma linha imaginária, mas é canto a canto. Fez. Lá de cá a mesma coisa. Linha imaginária, canto a canto. Fez. Olha, vai ficar esse desenho aqui. Já está quase pronto para o nosso planador. Você vai fazer a dobra em V, que é isso aqui. Olha que legal, fez a dobra em V. Perfeito. Entendeu? Agora aqui, gente, é aquela dobra, ó, 2 centímetros aqui, aqui também. Que essa base aqui, que é o comum de fazer um planador. Dobrou aqui. Minto, aqui, né? Ó, dobrou aqui. Fez isso, tá vendo? Virou para ter como base do outro lado. Alinhou-se as partes aqui embaixo, ó. Tá aí. Agora, um segredinho. Você vai pegar essa parte aqui e vai dobrar aqui, bem pequena, desse lado. O mesmo procedimento do outro lado. Entendeu? E aqui está feito o nosso planador. Você vai virar ele assim, ó. Vai fazer isso aqui, ó. Essa parte aqui, virar para cima. E vai voltar essa parte para cima. Vai curvar um pouco assim. E aí está pronto o nosso planador. Como que é fácil, passo a passo? Como eu disse anteriormente, a cola eu vou fazer com vocês. Ó. A cola, só passar aqui, gente. Ó. Aqui. E cole. Passe bem. Gente, tem a opção de você fazer sem cola. Mas vai por mim. Eu fiz... sem cola, fiz o teste, fiz com cola e também fiz o teste. Com cola vai muito mais longe, plana muito melhor o nosso planador. Tá aqui, ó, com cola. Facinho. Brinque em casa, no espaço vazio da sua casa, faça à vontade, desafie o coleguinha, o amiguinho, o seu irmãozinho, papai, mamãe. Beleza? Planador.